Boa noite, pessoal. O som tá bom? Vai, cocada. São quase 10 horas da noite e ainda não tem 200 pessoas no início da live aqui. Então, cocada, vai no teu Instagram, vai no Facebook, vai nos grupos de WhatsApp, porque hoje eu vou fazer um desafio Jedi. Se você acertar a pergunta do desafio Jedi e for o primeiro da lista, vai rolar o ingresso à minha comunidade de graça, cocada. Mas eu preciso de 200 pessoas, cocada. Então, pega esse WhatsApp e chama aqui para a live e já pede para dar o like de entrada. Daqui a pouquinho, 10 horas começa. Vai, cocada, corre! Muito bem, você lutou, meu velho Padawan. Isso é apenas o começo. Disso, eu quero saber o seguinte: eu devo continuar postando exemplos de fingerstyle mostrando os resilhados como esse? Se você quer que eu poste, deixe nos comentários, porque eu estou recebendo vários pedidos, professor, aparece mais tocando, aparece mais solando.
Se você decidir que eu devo aparecer assim, o que, que você acha melhor? Devo aparecer ou não? Deve aparecer. Então tá, deixa a tua opinião que eu quero saber. Tá bom? Super abraço a todos e ótimo final de semana. Aí, professor Clóvis, promessa é dívida. Falei pra você que ia fazer o vídeo e vou estar fazendo aqui. Pessoal, é o seguinte, combinei com o Clóvis, tá aqui minha guitarra, né? Minha violão. Que eu conheci o Clóvis, aqui não tem caô não, cara. Aqui é Jedi mesmo. Eu vi os vídeos dele, tá com uma semana e comecei a gostar. Então, eu moro 12 anos em Barcelona e tô desde fevereiro aqui em Stoke-on-Trent, na Inglaterra. E troquei as ideias com o Clóvis, já tô aí no grupo da comunidade. Tô super satisfeito e digo de coração, cara, melhor comunidade de violão que eu, nesses 15, 20 anos que eu tô tentando tocar, aprender o violão. Sinceramente, senti firmeza no Cocada. O Cocada é fera, Jedi, cara, Jedi. Eu tava falando pra ele, cara, eu fazia pestana de forma errada. Que hoje tá chovendo aqui, ó. Então, aqui é a cidadezinha de Stoke-on-Trent, na Inglaterra. Então é o seguinte, cara, eu fazia as pestanas erradas. E um detalhe, cara, que ele mostrou lá o braço do violão, você pegando o polegar esquerdo, botando da metade para baixo. Já tinha visto falar disso aí, mas não botava muita fé. Fiz exercício de pestana, tá com 5 dias que eu tô fazendo. Cara, minha pestana melhorou muito, muito. Então, tô deixando meu depoimento aqui pro Clóvis, de coração, Clóvis. Tô empolgadão mesmo, sabe? Agora vai, Cocada. E pode ter certeza, galera, é a melhor comunidade de aprender a tocar violão do Brasil. E para mim, que estou há 12 anos em Barcelona e já uns 5 meses, 6 meses aqui, 5 meses, e na Inglaterra, para mim é internacional, não é do Brasil não, é do mundo, compadre. Vamos que vamos, Cocada! Jedi! Pessoal, salve pessoal ligado no canal The Music House, tamo junto Prof. Clóvis, e é o seguinte, se você quer que eu faça a versão simplificada deste solo com a tablatura simplificada, deixa os teus pedidos nos comentários. Como são muitos pedidos, eu vou atender antes os comentários mais solicitados. Então o que, que eu sugiro que você faça? Que você compartilhe esse vídeo com teu amigo, tua amiga que você sabe que gosta desse estilo de dedilhado, desse estilo de fingerstyle, e pede para ele fazer um comentário novo solicitando a música ou simplesmente dar um up no teu comentário. Entendeu? Os mais solicitados eu farei antes. Então compartilha o vídeo e já deixa aquele like esperto. E eu quero saber o seguinte, quais são as suas dificuldades com o violão? O teu problema é ritmo? O teu problema é solo? O teu problema é fingerstyle? Deixa nos comentários desse vídeo, porque eu vou te responder gratuitamente com um dos meus mais de 400 vídeos para tentar solucionar o teu problema.
mas tem que deixar nos comentários, porque quem deixar as dificuldades escritas vai participar do sorteio do meu próximo curso, que será nos próximos dias. Eu estou lançando o curso Fingerstyle, Roberto Carlos Fingerstyle, Amado Batista, vai sair nos próximos dias, e eu tenho certeza que você não vai querer perder nenhum desses cursos novos. Quer ganhar? Então deixa nos comentários e compartilha o vídeo para ajudar o canal. Vai, cocada, são quase 10 horas da noite e ainda não tem 200 pessoas no início da live aqui. Então, cocada, vai no teu Instagram, vai no Facebook, vai nos grupos de WhatsApp, porque hoje eu vou fazer um desafio Jedi. Se você acertar a pergunta do desafio Jedi e for o primeiro da lista, vai rolar o ingresso à minha comunidade de graça, cocada. Mas eu preciso de 200 pessoas, cocada. Então pega esse WhatsApp e chama aqui para a live. E já pede para dar o like de entrada. Daqui a pouquinho, 10 horas começa. Vai, cocada, corre! Aí, professor Clóvis, faço parte da maior comunidade do Brasil de música. Um abraço. Você me desafiou a gravar um vídeo falando da importância das suas aulas na minha vida. Bom, eu moro em São Paulo, tento tocar violão já há uns 15, 18 anos. Tenho esse sonho de aprender desde menino, né, desde infância. E tenho 3 instrumentos em casa, né, 2 violões, um aço, um nylon e uma guitarra. E algumas vezes eu já pensei em desistir. Outro dia atrás aí eu pensei em vender esses instrumentos, e porque eu fico olhando para eles e vejo, poxa vida, eu não toco nada, né? Tenho esses instrumentos aqui, mas não sai nada, não sai nada. Já comprei muitas revistas já de cifra, já fiz curso em escola por algum tempo, já comprei curso online, mas nada deslanchou, não deslanchou. Não me identifiquei com nenhum dos métodos que eu tentei até agora. E aí umas 2 semanas atrás,
Eu estava vendo um vídeo seu onde você gravou sobre escalas sem complicações. Eu já era inscrito no seu canal já há uns 3 anos, só que passava, olhava alguma coisa, não ficava ali, não grudava ali no vídeo. E aí, quando eu vi esse vídeo sobre escalas, né, a facilidade como você ensinou, a simplicidade, como você diz mesmo nos seus vídeos, né, que até uma criança aprende, então eu me identifiquei muito, né, com as suas aulas, com o seu método, e eu tenho aplicado e tem dado muito certo. Então estou muito feliz, tá, pelas suas aulas, pelos seus métodos aí de ensino que tem me ajudado bastante. E também queria dizer que hoje eu já sou inscrito, né, na comunidade, então faço parte da melhor comunidade de violão, né, do Brasil, e estou muito feliz pelo método de ensino que você usa e por ajudar tantas pessoas aí com tanta simplicidade, né? Então, parabéns, professor Clóvis, por ensinar as verdades, né, do violão pra gente. Parabéns por sua simplicidade, pelo seu jeito tão simples de ensinar e de ajudar as pessoas. Eu sou muito feliz por fazer parte da melhor comunidade de violão do Brasil. É Jedi, agora é Jedi. Vamos que vamos com tudo, Cocada. Agora vai sim. Cocada, vai lá no teu Instagram agora. Vai lá no teu Facebook, nos grupos de WhatsApp e convida pelo menos mais 3 pessoas, porque daqui a pouquinho vai dar 10 horas da noite e eu quero fazer o sorteio de um curso, ingresso total à minha comunidade, mas eu preciso de 200 pessoas às 10 horas aqui presentes, tá bom? Então vai lá e corre, Cocada, porque você pode ganhar o ingresso à comunidade de graça. Vai, Cocada, corre, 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 corre. É contigo. Tá bom, eu vou tocar um arranjo que eu fiz aqui, chamado Eu Navegarei. É um hino tradicional, né, da harpa cristã, mas eu dei uma cara nova, pastor. Eu dei uma espanholada nele. Ah, tá? Beleza. Ele ficou com um jeitinho meio espanhol, assim. Vê se você gosta disso. Thank you.
professor Clóvis. Ivanilson aqui do Amapá, extremo norte. Professor, eu queria lhe dizer que eu já fiz curso online e eu prometi que eu nunca mais faria. Porque depois que eu me inscrevi, diante de todas as promessas que eu ouvi e vi dos professores, eu me senti abandonado. Eu não tinha com quem tirar dúvida, eu não tinha com quem dialogar. Eu prometi nunca mais fazer um curso online. Vai, Clóvis. Mas aí, na busca pelo conhecimento, eu acabei encontrando uma live sua. E eu senti uma coisa diferente, eu senti uma metodologia diferente, eu senti um empenho diferente. E a minha promessa foi descumprida. Eu novamente me inscrevi num curso, eu entrei para a sua comunidade, e hoje eu posso lhe falar que tenho muito orgulho de fazer parte, porque o senhor falou diretamente comigo. O senhor, depois que eu me inscrevi, o senhor não me abandonou, o senhor tira minhas dúvidas todo dia se necessário, o senhor interage com seus alunos todo dia, e aquela comunidade é mais que uma comunidade, é uma família. É. Professor, sinto muito orgulho de fazer parte da sua comunidade, indicaria para qualquer aluno, e lhe digo mais, se hoje eu aprendi, eu tenho certeza que eu vou aprender mais, porque cada dia eu avanço, eu devo isso a sua dedicação. O senhor realmente é um professor diferenciado. Tenho orgulho de ser seu aluno. Cara, vai lá no teu Instagram agora, vai lá no teu Facebook, nos grupos de WhatsApp e convida pelo menos mais 3 pessoas, porque daqui a pouquinho vai dar 10 horas da noite e eu quero fazer o sorteio de um curso, ingresso total à minha comunidade. E aí, cocadinhas, boa noite a todos, sejam todos bem-vindos. Quero saber como é que está o áudio do meu microfone. Tá beleza? Leandro, sou de Acanga, interior de São Paulo. Eu já toco violão há mais ou menos uns 20 anos, desde 2000. Diz pra mim como é que tá saindo o áudio aí, cocada. Diz que tá tudo beleza. Que a gente vai começar a live valendo agora. Boa noite. O som tá bom? Como é que tá o som? Opa, parece que tá bonito o som, hein? Tá ou não tá, mano? Hoje, galera, atendendo a pedidos, a Super Marivone está de volta. Depois de ter passeado e me largado aqui as traças, né? Ela voltou, né? Dá uma boa noite pra galera. Boa noite. Boa noite, pessoal. Boa cheio noite. De marra, cheio de birra, tá aí de volta. Tá cheio de birra, cheio de mágoa. De mágoa? Marra. Como é que tá o som, galera? Nossa, tá todo mundo dizendo que tá beleza. O som finalmente parece que acertamos, Marivone. Aí, galera, sejam todos bem-vindos. Deixa eu ver como é que tá aqui o aquecimento. Com som bom, galera, é outra pegada, tá certo? É outra conversa, a gente fica mais tranquilo, né? O professor fica mais sossegado e a coisa flui de uma maneira mais gostosa, né? A gente tá batalhando aí pra fazer o melhor aí pra comunidade, né? E altas pesquisas, né, Ivan? 2 semanas de pesquisa e um monte de coisa deu certo, um monte de coisa deu errada. Mas agora parece que acertamos. Então, maravilha, galera. Então é o seguinte, eu quero saber o seguinte, quantos estão aqui pela primeira vez aqui na live, primeira, segunda vez? Manda pra mim a hashtag, qual que é a hashtag mesmo, Marivone? Não sei. Não é não sei, Marivone? Para com isso. Não é essa hashtag não sei? Ah, essa é a minha. Essa é a tua, é. Eu nunca sei. É, a hashtag novato. Não tem nada comigo. Aqui não tem nada combinado. Aqui é tudo. Fala, galera, boa noite. Você que quer virar um Jedi na música, opa, tá? Vem pra comigo. Prima, tá dizendo que eu sou bem-vinda, obrigada. Aí, galera, manda aí, primeira vez que você tá aí, primeira, segunda vez, manda a hashtag novato. Eu quero saber quantos estão novatos aí. E olha só, gente, 49 pessoas aí. Ah, eu queria fazer o sorteio de um curso hoje, Ivone. Eu queria fazer um sorteio de um curso, opa, aí.
Pelo menos um curso em CD-ROM. Grátis? Grátis, grátis, grátis. Não. Mas eu vi que só tem... Que era pra comunidade, pra, comunidade. Pensei que só tem 50 pessoas e os Cocada não convidaram gente. Como é que eu faço, Ivani? Não, eles estão chegando. Ô, Cocada, aí vai rolar sorteio hoje ou não vai, não, Cocada? Não, arranca os cabelos, que o pessoal vai aparecer. Hein, Cocada, vai rolar o sorteio hoje ou não vai? Olha só, a segunda vez, o Maciel, Wanderson Lima... Quem mais aqui é novato? Sejam bem-vindos. Olha só quem mais é novato, João Barbosa. Dá uma boa noite, pessoal. Dá uma boa noite, Ivani, para os novatos. Geraldo Dário, André. Opa, boa noite, vocês que estão vendo os novatos. Sejam bem-vindos. Maravilha, os novatos aí, ó. Entra no sininho agora, tem um sininho aqui embaixo, tá? No vídeo. Aciona o sininho para você receber minhas notificações, Cocada. Se inscreve agora. E quem já me segue e não está inscrito, se inscreva agora. Tá certo? Se inscreva agora para a gente começar a live aqui. Eu vou fazer algumas perguntinhas Jedi, tá certo? E quem for Jedi responder vai levar o CD-ROM de presente. Ou vai levar o meu conjunto de apostilas de ritmo de presente. Só que para eu fazer isso, Ivani, eu preciso de pelo menos 100 pessoas aqui. E nós só estamos com... Pode deixar que eu vou ficar de olho aqui. 48 pessoas. Então, o que, que o Cocadinha tem que fazer, Ivani? Chamar mais alguém para... Chama mais um, Cocada. Chama mais um agora. A sogra, a mãe, o papagaio... Chama mais um que eu preciso de 100 agora aqui na... Todo mundo. Na live. E com 100 pessoas eu vou começar a fazer as perguntas de Jedi. Se você responder de forma Jedi, você vai levar os meus cursos. Ah, não, peraí. Ah. Não pode ser pergunta Jedi, porque tem novato. Aí os novatos não vão ter chance de participar. Aqui, ó, o Jedi leva curso. Tem que ser meio termo aí. Tá, então assim, ó, se você... Ou faz um pro Jedi e um pros novatos. Se entrar agora 100 pessoas, tá? Se você for lá no Instagram, no grupo de WhatsApp, convidar mais um. Se cada um convidar um, lota 100 agora. Eu vou fazer umas perguntas assim, meio novata, né? Isso. Meio intermediário. Aí, Jedi, quem matar a Jedi, nós vamos dar o quê, Ivani? O curso da comunidade, né? Comunidade começa amanhã. Ah, sim. Tá? E tá ainda com, acho que duas ou três vagas, né, Ivani? O pessoal não concluiu a matrícula. Boa noite, Dodi está aqui, voltou. Aí, Cocada, vai rolar o sorteio Jedi para as perguntas Jedi e você pode entrar de graça. Eu só preciso de 100 pessoas, já foi para 57, Ivani, olha só. Bota só 40 agora. Chama lá, Cocada, e enquanto isso vamos fazer o nosso aquecimento. Cocada, pega o violão e vamos para o aquecimento. O aquecimento hoje vai ser com base no tricorde. Então você vai fazer o acorde de Mi. 1, 2, 3, 2, 1. Veja que grave, Cocada. Quarteto Gilead? É, isso aí é pro Júnior. Olha que grave, ó. Ó. Um, dois, três, dois, um. Tô cantando o tricorde, eu faço lá comigo, vai. Aquecimento a gente faz para quê? Para aquecer a voz, para abrir os dedos e para já ir acostumando o ouvido ao som de quem mesmo, Ivani? Do tricorde. Com o tricorde eu consigo fazer microsolos, ligação entre um acorde e outro. Por exemplo, eu tô no Mi, deixa eu posicionar aqui, tá? Eu tô no Mi e aí eu vou para o Lá. Deixa eu só posicionar melhor aqui, Cocada. Que a parada é Jedi, mas os ajustes... Cada cena que você faz é um ajuste, né, Ivani? O negócio é... É, cada cena é um flash. Cada cena é um flash, Cocada. Isso aqui... Ele, olha aqui, ele não se ajeita com a câmera. Aqui, ó. Tô fazendo Mi, tá? Eu quero passar pro Lá. O que que eu faço? Eu faço Mi... Um, dois, três, Lá...
lá. Toca as três primeiras notas, ó. Lá, si, dó, ré. Tô no ré. Ré, mi, fá, sol. Tô no sol. Sol, lá, si, dó. Então, assim, se você tiver o tricorde na ponta da língua, fica muito fácil você fazer o quê? Um microsolo entre um acorde e outro. Sempre casa, certo? E você pode fazer também, por exemplo, eu estou no ré, eu faço a tríade, ó. Ré, faz, lá, ré, faz, lá. Eu vou para o acorde lá, eu faço a tríade, ó. Lá, dó, mi, lá, dó, mi. E vou para o mi. Mi, sol, si, mi, sol, si, mi. São pequenas dicas, Focada, que eu fui pegando com o passar dos anos, Ivone. Só que ninguém me contou, não. Entendeu? Aí eu fui jogando essas dicas pro meu dia a dia. O que que era o dia a dia? Toda hora que eu fazia o mi, eu fazia... Mi, três, cinco. Toda vez que eu fizesse o lá, eu fazia... Que eu fizesse o ré, 1, 3, 5, 1, 3, 5. Toda vez que eu fizesse o sol, 1, 3, 5, 1, 3, 5. E toda vez que eu fizesse o dó, 1, 3, 5, 1, 3, 5. Tá vendo, Cocada? São coisinhas assim muito simples, que só os anos que vão te dar experiência para você usar isso de maneira que fique bonita, certo? Então, qual que é a grande sacada do ouvido pro iniciante, para quem está começando? Faça o tricorde, que são as três primeiras notas de cada acorde, e faça quem? A tríade, ok? Como é que é o nome, Ivone? Tríade. Tríade e o tri? Corde. O tricorde são as três primeiras notas, certo? E a tríade é o primeiro, terceiro e quinto grau da nota, tá? E se você misturar tricorde com tríade, nós fazemos o que, Ivone? Fazemos as frases musicais, e através das frases musicais, nós fazemos o que? Aquela coisa da pergunta e resposta. Por exemplo, quem que é o grande mestre da pergunta e resposta da televisão brasileira? Hein, Ivone? O quê? Quem que é o grande mestre das perguntas e respostas da televisão brasileira? Quem? Silvio Santos. Ah, Silvio Santos. Por quê? Sério? Sério. Porque ele fazia assim, ó. Ele era um gênio. Pam, paralam, pam. Pam, pam. Como é que é? Pam, paralam, pam. É a pergunta. O que que a plateia respondia? Pam, pam. Pam, pam. Pam, pam é a resposta. Então, ele se conectava a toda a audiência, toda a plateia, através do quê? De uma pergunta. E se eu quero manter a atenção do meu ouvinte através do solo, o que que eu faço? Eu faço uma pergunta usando o quê? O tricorde ou a tríade. E posso fazer a resposta também usando tricorde, tríade ou pentacorde. Isso são fundamentos de solo. Ivone, eu fiz aula com os maiores maestros do mundo. Fiz aula com o maior professor de violão clássico brasileiro, que é o Juarez Carvalho. Até um beijo para você, Juarez, tá? Para sua esposa, sua família, se você estiver me ouvindo. E o Juarez, né, por sua vez, fez aula com o maior professor da Espanha, Emílio Pujol. Pode consultar lá. Pergunta, Ivone, se eles contaram isso para mim, Ivone. Eles contaram? Não. Eu fiz aula com os maestros mais caros do Brasil. Pergunta se eles me contaram isso. Eles contaram? Não. Fiz aula com os maiores do mundo, Ivone. Pergunta se eles me contaram. Pagando o preço de ouro, tá certo? Meu pai deixou ali o que tinha e o que não tinha para pagar aula para eles. Pergunta se contaram isso. Não. Então, Cocada, eu estou te entregando aqui um pote de ouro. De graça, Cocada. Valoriza, Cocada. Salve esse vídeo, porque eu vou tirar do ar em 3 ou 4 dias. Tá certo? E eu já comecei a tirar os vídeos e o pessoal fez choradeira, Ivone. Deu quebra-pau. Pelo amor de Deus, não tira os vídeos. Porque esse vídeo aqui é só para quem está dentro da comunidade. Não. Tá certo? Então, assim, Cocada. Pequenas ideias dá para fazer coisas muito grandes.
O cara que sola bem, o cara que toca bem, não é o cara que sabe muita teoria, o Ivone. É o cara que sabe usar bem o quê? O ouvido, e sabe aplicar. Então olha aqui, ó. Tô fazendo aqui dó, certo? Ó, dó, ré, mi. Três, faz aí comigo, faz por casa, vai. Dó, dó, ré, mi. Primeiro faz acorde, mano, ó. Dó, vai. Dó, ré, mi. Agora eu vou te dar um truque usado na música country e na música blues, tá certo? Atenção aí, você, o meu aluno lá do Carioca lá, pediu pra dar uns lances de blues e heavy hoje. Eu vou dar uns lances de blues e vou começar de uma forma mais simples agora. Olha aqui, ó. Presta atenção, eu tô fazendo o dó, o ré, quarta corda solta, e o mi, quarta corda, segunda casa. Ó, tô fazendo dó, ok? Ó, dó, ó, dó, isso aqui, Ivone? Ele não lembra um climão meio assim de country? Sim. Lembra ou não lembra? Lembra. Cocada, olha o que eu tô fazendo. Tô tocando dó, ré, mi, sol. Ó, dó, ré, mi, sol. O que que eu tô usando, ó? Dó, ré, mi, sol. Só que o ré, mi, ó, eu faço o hammer, ó. Ré, mi. É muito rápido, Ivone. Presta atenção, ó. Dó, ré, mi, sol. Percebe? Aqui eu tô didático, ó. Dó, ré, mi, sol. Não. Dó, ré, mi, sol. Fala, Ivone. Dó, ré, mi, sol. Fala, Ivone, vai. Dó, ré, mi, sol. Tô usando o quê? O ré, mi, que é o tricorde, e mais o quinto grau, que é o sol. Aí eu venho pro sol, ó. Ó. Sol. Tá vendo? Eu toco sol, lá, si, ré. Como é que é o tricorde, Ivone? Vai. Sol, lá, si, ré. É o tricorde mais o quinto grau. Essa parada de grau, cocada, você tem que saber meio que decorar. Tá certo? Quanto antes você decorar isso, eu já passei várias lives explicando, mais fácil vai ficar a tua vida para tirar de ouvido. Professor, eu não entendo isso aqui. Então veja as lives anteriores, cocada. Toda live tem batido nisso. Então olha aqui, ó, faz o sol, lá, si. Só que eu não faço lento assim, mãe. Não faço devagar, ó. Eu faço assim. Ó. Lá, si, sol. Lá, si, ré. Lá, si, ré. Tem que ser rápido, ó. Sol. Lá, si, ré, sol. Lá, si, ré, sol. Vim pro ré. Ó, aqui, ó. Fica bonito, não fica? É. Entende? Eu estou jogando esse princípio. Eu posso jogar a qualquer tipo de acorde que vai funcionar bem, Vani. Então, qual que é a parada? Você toca o acorde, segundo e o terceiro bem rápido, em forma de hammer. Depois toca o quinto grau. Isso vai dar o quê? Um efeito meio country. Meio country. E se você souber explorar as tríades, primeiro, terceiro, quinto grau, você faz miséria na arte do solo. Entendeu? É, tem uns caras gênios nisso, tipo aquele compositor romântico lá, como é que é o nome? James Taylor. Cara, ele fez cada música usando isso aqui. Aquele outro de country lá, como é que é? Alan Jackson. Tá? Os caras usam isso aqui direto nos arranjos. Você quer outro brasileiro que usa isso aqui muito bem? Roberto Carlos. Não, aquele safado lá. Qual safado? Aquele safado que eu gosto pra caramba. Não sei. O Eduardo Costa. Ah, o Eduardo só faz solo, cara. Solo assim. Incríveis. Incríveis, usando apenas o que eu passo nas lives.
E eu tenho a impressão que o Eduardo está colado nas lives, mano. Porque eu falar a coisa aqui e aparecer solo dele depois, usando aquilo o que eu tô passando aqui. O Eduardo Costa, você está ligado aqui, sai do armário, sai da concha aí, Eduardo. Manifesta aí que você tá colado nas lives, porque tudo que eu falo, o cara acaba usando, Ivani. E fica lindo, e o abençoadinho tá milionário, né? Só que não deu um centavo para mim. Quase, mas tudo bem. O Eduardo realmente, ele sabe usar essas coisas. Porque a sacada do bom músico, Ivani, é ele tocar as coisas simples, mas de forma inteligente. O gênio, ele não faz a coisa difícil. O gênio faz o que todo mundo faz, só que o gênio fica... Ele sabe usar aquilo bem usado. Então, Cocada, se você gostou da ideia do tricorde usando o hammer e mais o quinto grau, manda a hashtag Tamo Junto Prof. Clóvis. Eu não estou perguntando se você entendeu 100% ou se você conseguiu falar. Só estou falando assim, pela sonoridade, você entendeu o uso do primeiro, segundo, terceiro grau, mais o quinto, usando o hammer, assim, ó. Dois, três, cinco. Se você entendeu, manda a hashtag agora, Cocada, para eu saber que você tá me acompanhando aí. Porque se você entendeu isso, eu vou engatar a marcha aqui e vou entrar no outro grau de profundidade aqui. Mas como é que eu faço para gravar os graus? Você usa aquela frase. Olha só, quanta gente conseguiu tá mandando aí a hashtag, Ivani. Olha só. Como é que eu faço para gravar os graus? Eu já falei isso em lives anteriores, mas não tem problema repetir, Ivani. Porque você pegar isso pelo ouvido... É que nem você comer salame. Dá pra comer o salame tudo de uma vez só, Ivani? Não, tem que ser de... O que acontece, Ivani, se você comer... Rodelinhas. Tem que ser uma rodelinha por vez. É, ou não é? Tem algumas. Então tá. Você tá fazendo a corda de dó, Cocada? Olha aqui, ó. Tá fazendo a corda de dó? Você toca. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. E volta. Qual é a frase? No horizonte do Brasil. Aí você faz por graus, ó. Faz o dó. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Como é que volta? Por graus. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aí você canta por notas, ó. Comigo, Cocada. Cocada, eu, ó, sinceramente, Cocada, eu não tô escutando você falar aí, Cocada. Mexendo, Rosinha, tem que ficar mexendo aqui. Cocada, eu tô com ele. Você quer abrir esse bocão, Cocada? Porque ela não tá vendo. Você quer abrir esse bocão? Abre a boca, você no Instagram e comigo também. Tá, para um pouquinho, ó. Manda um abraço para o Cláudio Ferres. Lá de? Ribeirão Pires, São Paulo. Ribeirão Pires! Eu vi o Cláudio, sabe com o que hoje? É. Acho que um pacu de uns 8 quilos, mano, na mão dele. Então, um beijo aí para Ribeirão Pires, um beijo para os meus alunos pescadores, tá? Então, quem for pescador, o lance é o seguinte, eu tô doido para ir pescar, nós precisamos combinar uma pescaria. Se for, chama. Tá certo? Se alguém tiver afim de pescar, me chama, que eu tô afim, super afim. Então, assim, Cocada, vou fazer a escala de dó e vamos tocar a escala por nota, Ivone, vai. Um, ó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Volta. Dó, si, lá, sol, fá, mi, ré, dó. Aí você faz o acorde. Segundo, terceiro, quinto. Não, o Cláudio Ferris diz que é um tambacu. Ah, um tambacu. Legal. É lindo, a foto dele é... Presta atenção, Ivani. Presta atenção. Fala na boca aqui. Ó, eu fiz o acorde, ó. Ó. Aí faço do agudo pro grave. Bonito ou não ficou? Olha só que chique! Cocada, eu vou repetir. Eu fiz o acorde, aí a escala, ó. Mi, fá, sol, lá, si, dó. De trás pra frente. No horizonte do Brasil.
Tá vendo, Ivone? São pequenas modificações que você faz no acorde que você gera um climão na hora do solo, na hora do acompanhamento. E você gera um climão, é um microsolo. Uhum. Tá certo? Ó, tô fazendo dó, microsolo, ré, mi, sol, sol. Ré, mi, ré, ré. Aqui, ó, faço acorde ré, mi, fá, lá. Fica bonito ou não fica? Fica. Quem que é o rei disso aqui no Brasil? Eduardo Costa. Eduardo Costa. O cara usa e abusa. E como ganha dinheiro com essas coisas que eu falo na live, Ivone? Cada vez o cara vende mais rico, fica mais rico com ideias ultra simples. Ultra simples, ultra simples. Eu quero saber quem que entrou agora na live e que está nos visitando pela primeira ou segunda vez. Manda aí hashtag novato, tá? E eu quero ver os velhacos também. Você que é da comunidade, você que já me acompanha, manda aí hashtag velhaco, cocada. Manda aí para eu saber. Chegando aos 100 participantes, eu vou fazer uma pergunta que a pessoa pode ganhar um curso, né? Parte de um curso aqui. Tá certo? Estamos com 81 pessoas agora. Convida mais dois lá, cocada, que eu vou... Você vai levar... Hoje você não sai daqui de mão vazia. A não ser que não responda a pergunta, né, Ivone? Mas chegando no 100 vai ser uma perguntinha fácil, tá certo? Vai lá, cocada, 76, dá tempo de você convidar. Chama alguém lá do Instagram, chama alguém do WhatsApp e chama, convida pra live, que eu vou passar aqui umas manhas muito interessantes. Olha só os velhacos aí. Olha só, deixa eu ver se tem mais novato. Olha a segunda vez. Então aí, cocada, se você não ativou o sininho, ativa o sininho agora. Ativa o sininho agora para você receber as minhas notificações. Opa, tá subindo o número de pessoas aqui, mano. Acho que já já vai sair a pergunta Jedi e já já vai sair mais um pequeno curso, certo? Vai lá, cocada. Ó, chegou 80, ó. Tá vendo? Que entrou agora. Então, convida a cocada, chama lá no grupinho que eu quero dar o curso aqui. Opa, foi para 81, Ivone. Olha aí, ó, que maravilha. Tá aumentando, ó, tá aumentando. Tá certo? Uhum. Então é o seguinte. Olha quanto velhaco, que maravilha. Tem no Instagram, Rose Velhaco, Guia Santos Novato, Thiago Cruz Velhaco. Aqui o Edson Nery pediu para mandar um beijo para Paraíba. Paraíba, grande beijo para Paraíba. Olha quanta gente aí acompanhando, hein? Quanta gente nova, quanta gente já acompanhando. Então é o seguinte, cocada, presta atenção. Agora, presta atenção. Rosa Almirez, eu quero o curso. Os principais graus são quem mesmo, Ivone? 1, 3, 5. Cocada, eu quero todo mundo falando comigo. Quem são os principais graus? Fala aí, cocada. 1, 3, 5. Se você entendeu que os principais graus é 135, manda a hashtag 135 Jedi. Agora. Qual que é a hashtag, Vani? 135 Jedi. Manda aí, cocada. O Ricardo Gledson, ele disse que é de Osasco, São Paulo. Maravilha. Você manda um abraço pro tio Bar do bairro Boqueirão, Curitiba. Um abraço pro tio Bar aqui do bairro Boqueirão, Curitiba. Deus abençoe. Vamos lá, cocada. Olha só, tá aumentando o número de participantes, foi para 85 e já já vai sair o quê, Ivone? Já já vai sair o quê? Uma pergunta? O desafio Jedi. Ah, o desafio. Já já vou fazer o desafio Jedi. Olha quem que apareceu na tela. Nossa, Ivone, quem que esse cara que apareceu na tela aqui agora? Não sei. Olha só, olha lá. Já já, cocada, vai sair. Ele tá falando ainda. Vai sair, sabe o quê? O desafio Jedi. Tem um delay. Ah! Já tá chegando aí. Yoda. Tá, já, já. Eu tô sentindo o cheiro do desafio Jedi. Eu quero ver quem que vai responder. Olha só, tá quase 100 pessoas, Ivone. 81 pessoas. Chama lá, cocada. Chama lá. Então, assim, ó. Aqui pra mim tá aparecendo 83. Chama aí, cocada. Ó, presta atenção. Os principais é 1, 3 e 5, tá? Então, por exemplo, se eu tô no tom de Mi, ó. Mi, tá? Mi primeiro, Fá sustenido segundo, Sol sustenido terceiro, Lá quarto, Si quinto, ok? Então, no tom de Mi,
quem que é o tricorde e mais o quinto grau, Ivone? Presta atenção. Mi, Fá, Sol, Lá e Si. Quem que é o tricorde e quem que é o quinto grau, Ivone? Ixi, Maria Ivone. Eu tava de férias. Meu Deus do céu. Gente, a Ivone tá Jedi ou não tá Jedi, Ivone? Olha, eu tô gelada. Você tá gelada, né? Porque aqui tá frio. Caramba, ó aqui, ó, eu tô no tom de eu Mi. Eu saí do forno pra entrar na geladeira. Presta atenção, Mi, ó, presta atenção, é Mi, Fá, 2, Sol, 3, Lá, 4, Mi, Si, 5. Quem que é o tricorde? O tricorde, Ivone, são as três primeiras notas, ó, Mi, Fá e Sol. O Lá é o quarto e o Si quem que é? O quinto. Tricorde, Mi, Fá, Sol e Si é o quinto. Quando eu tô tocando o blues, Cocada, presta atenção, Cocada. Ivone, você também, pelo amor de Deus, entenda isso aqui, tá? Quando eu tô tocando blues, o que que me interessa? Eu tô olhando um, dois, três cloves aqui. Presta atenção em mim agora. Agora é sério, Marivone. Cocada, eu quero... Ó, presta atenção no que eu tô falando, a Marivone e você também. Primeiro, quinto grau, ok? Depois, sexto e depois sétimo grau menor. Como é que é o grau mais importante no blues? Primeiro, quinto, depois sexto e mais a sétima menor. Fala de novo, Ivone. Primeiro, quinto, sexto e mais a sétima menor. Cara, esta é a base do rock and roll, esta é a base do blues roll. Esta é a base do heavy metal. Ok? E como é que isso funciona na prática? Quando eu estou fazendo uma corda de Mi, olha só, Marivone. Quando eu estou fazendo a corda de Mi, Cocada, está aqui o Mi, que é o primeiro, e aqui está o Si, que é o quinto. Tá vendo, Ivone? Ó, Mi, Si. Fala, Ivone, fala. Mi, Si. Então eu boto as duas notas junto, ó. Olha essa batida aqui do blues, ó. Parece um vagão batendo no outro, ó. Percebe? Aí eu faço assim, ó. Primeiro com quinto, ó. O que que eu fiz, ó? Cinco, cinco, seis. Canta comigo, Ivone, vai. Cinco, cinco, seis. Cocada comigo, vai. Cinco, cinco, seis. Tô batendo somente as duas notas aqui, ó. Olha o clima. 5, 5, 6, 6, 7, 7, 6, 6, 5. Ô, Cocada, você já deve ter percebido o climão. Só que para dar o climão do blues, eu faço o palmute aqui na mão direita, ó. Presta atenção aqui, ó. Tem um detalhezinho para ficar blues mesmo, Ivone. Olha aqui, ó. Eu abafo aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Eu ponho a palma aqui do lado do cavalete, tá vendo? E faço, ó. É, mostra mais em cima. Olha, isso aqui já soa blues, ó. Tá, o que muitos não sabem é que essa batida aqui, ó, ó, assim, ó. Mais acelerada virou o quê? O rock. E mais acelerado ainda virou o quê? Metal. Agora, o que muitos não sabem, que essa batida, na verdade, o que é, Ivone? Gospel. Essa batida é gospel. Olha, e começou nas igrejas batistas do sul dos Estados Unidos, no meio das plantações de algodão. Então, o que que acontecia com os escravos americanos? Exatamente. Isso aqui originou os famosos Negro Spiritual. Não afasta muito, não, só o carro. Tá, isso aqui originou os famosos Negro Spiritual, que são aquelas batidas de igreja. Tá? O que que acontecia? Os escravos ali na plantação de algodão, eles passavam o dia inteiro colhendo o algodão e para aliviar o calor, para aliviar o estresse da vida, né, tal,
Eles cantavam ali os versículos de Isaías, os versículos de Ezequiel, cantavam os salmos. Sim. Entendeu? Porque eles se identificavam com o povo de Israel, que era escravo no Egito. E eles estavam sendo escravos onde? Nos Estados Unidos. Aí, o blues era um lamento, era uma música muito triste, mas de cunho evangélico, né? De cunho bíblico. Normalmente eles estavam cantando as paradas bíblicas. Tá. Por que que eu estou falando isso? Porque essa batida aqui, ó, o cara diz, ó. Cara, isso não tem nada a ver com igreja, isso aqui é rocão, né? Ou tem evangélico que diz, ah, isso é música do mundo, professor. Música do mundo, caramba, o Cocada. Isso aqui é música de igreja. Isso aqui começou na igreja. Aí o que acontece? Os roqueiros riquinhos, branquinhos, viram que era bonito, que o ritmo era contagiante, tá? E pegou pra eles. Aí uns mocinhos bonitinhos, tipo Elvis Presley, tipo Jerry Lewis, depois Eric Clapton, o que eles fizeram? Pagaram aula com os bluseiros, Ivone. Foram aprender com os bluseiros. Pagaram ali preço de refrigerante, tá? Para os caras ensinar a batida. Aí os evangélicozinho, pretinho, né? Escravozinho, morreu pobre. E os riquinhos, branquinhos, foram para as gravadoras e fizeram o nome mundial. Quer saber o exemplo? Rolling Stones. Ok? Quer saber o exemplo? Keith Richards. Quer saber o exemplo? Chuck Berry. Você vê que o Chuck Berry era negro também. Então o Chuck Berry pegou essa batida do blues e trouxe pro rock. Nossa, é lindo demais ele cantar. Então essa pegada aqui, Cocada, é puro gospel. Isso aqui nasceu na igreja evangélica. Tá certo? E a hora que eu toco blues, tem evangélico que diz, nossa, você tá tocando música do mundo. Não tô, querido, tô tocando música de igreja. É o mundo que tá tocando a música da igreja. Da igreja, né? Então você vai fazer o seguinte agora. Nós vamos pegar aqui. Então eu tomo de Mi, tá? Só que eu não vou fazer a corda de Mi completa. Eu vou fazer apenas a tônica e a quinta, ó. O sexto e o quinto grau. Ó. Ó. Cinco, cinco, seis. Por notas, ó. Si, si, dó. Comigo, Ivone, vai. Si, si, dó, dó, ré, ré, dó, dó, si. Você se atreve a cantar isso comigo, Cocada? Vamos ver se a Ivone se atreve. A Ivone tá meio... Eu consigo. Comigo então, Ivone, vai, vai. Escrever como é que é? Então, Cocada, escreve aí, vai. Si, si, dó. Escreve aí, Cocada, si, si, dó. Dó, ré, ré, dó, dó, si. Escreveu, Cocada? Vai comigo, vai. Dó, ré, ré, dó, dó, si. Comigo, vai, Ivone, vai. Si, si, dó, dó, ré, ré, dó, dó, si. Si, dó, dó, ré, ré, dó, dó, si. Quarto grau, que seria o acorde de Lá. Só que eu não faço o acorde de Lá todo. Eu faço apenas a tônica e a quinta, ó. Tônica. Lá primeiro, Mi é quinta. Olha aqui, ó. Faz assim, da Ivone, ó. Aqui, ó. Mi, Mi, Fá, Fá, Sol. Sol, Fá, Fá, Mi. Ué. Mi, Mi, Fá, Fá, Sol. Vai, Maria Ivone, abre a boquinha. Abre a boquinha, Cocada. Vamos lá, quinto grau, quem que é? Mi. Sexto grau, quem que é? Fá. Sétimo grau menor, quem que é? Sol. Então vai assim, ó. Só isso, Ivone, faz. Ó, por nota, vai. Mi, Mi, Fá. Fá, Sol, comigo, Cocada. Vamos lá que tá fácil agora, eu tô facilitando, vai. Mi, Mi, Fá, Fá, Sol. Mais uma vez, Cocada, comigo, vai.
Mi, Mi, Fá, Fá, Sol. Everybody, todo mundo comigo. Vamos lá, vai. Mi, Mi, Fá, Fá, Sol. Aqui, cocada. Agora batendo as duas notas, ó. Eu não toco só a quarta corda, eu toco as duas juntas para dar o efeito do blues. E aqui que tá sacado o segredo do blues, ó. Ó. Vai. Mi, Mi, Fá, Fá, Sol. Agora vou fazer a volta. Sol, Fá, Fá, Mi. Olha que fácil, ó. Como que é a pergunta, Ivone? A pergunta está do grave para o agudo. E a resposta está o quê? A mesma coisa do agudo para o grave. O que, que o Silvio Santos fazia? Pam para lampa, pam pam, e conectava todo mundo. Se você fizer isso aqui, ó. Mi, Mi, Fá, Fá, Sol. É a pergunta. Qual que é a resposta? Sol, Fá, Fá, Mi. Eu tô conectando toda a plateia. Todo mundo, Ivone. É possível o cara ouvir isso aqui e vão ficar ligadinho. Ó. Daí já ligo no acorde de Mi, ó. Tá vendo? Devia para acorde de Si, ó. É muito bonito isso aqui, Ivone. É muito bonito. Cocada, eu sei que tá rápido, porque nós estamos falando de uma live. Mas se você salvar o vídeo e voltar isso aqui algumas vezes, eu duvido que você não aprenda, tá? Isso aqui também não é uma coisa que você vai pegar ouvindo a live uma só vez, cocada. Vai ter que ouvir, repetir e tentar botar em prática. Qual que é a sacada para abertura de dedos aqui, ó? Eu tô com a nota Si e depois Dó sustenido. Você vai colocar o dedo 13 aqui, ó, bem do lado do ferro, Ivone. Ó. Tá vendo? Bem do ladinho do ferro. Aí você vai conseguir o quê? A abertura. E o principal de tudo, você já está treinando o teu ouvido para os intervalos de sexta e intervalos de sétima. Eu não abordei intervalos de sexta e intervalos de sétima nas outras lives. Eu estou começando a entrar nessa pegada mais blues, essa pegada mais rock and roll agora. Tá certo? Isso é muito legal, isso é muito bonito. Tá certo? Daí outra coisa que eu quero perguntar agora para vocês, os Jedi que estão aqui. O pessoal tá pedindo que eu faça uma comunidade só de música gospel, tá? Se você tem interesse que eu abra a próxima comunidade de música gospel, só para eu saber, cocada, deixa aí nos comentários a hashtag Gospel Jedi, tá certo? A Gospel Jedi vai ser baseada em tirar músicas predominantemente evangélicas. Vai ser só evangélico, Ivone? Não. Porque não tem como eu fazer. Mas a grande maioria a gente vai puxar para repertório de música gospel. Tá? Porque tem muita gente, eu me sinto mais à vontade se eu tocar só música evangélica. Então, cocada, se a pegada que você quer aprender é mais voltado para música evangélica e você tem assim um certo desconforto em aprender com outras músicas, entra na comunidade Jedi Gospel. Manda a hashtag Gospel Jedi. Eu quero saber quantos aí estão interessados. E se prepara que eu vou abrir as inscrições para a comunidade de Gospel Jedi. Tá certo? Acho que semana que vem eu vou deixar o link aí à disposição. Você vai entrar numa fila de espera. Eu vou fazer daí, eu acho que para 20 ou 30 vagas só, tá, Ivone? Porque sim, não tá dando tempo, né, de atender todo mundo mais, né? Olha só, quanta gente mandando Gospel Jedi, Ivone. Bastante. Impressionável, impressionável. Olha só. E a comunidade que está hoje, que aliás inicia amanhã, também tem música evangélica, tá? Muita música sertaneja, muito rock, muito reggae. A comunidade que está agora é uma comunidade assim, mais eclética, né? mais aberta. E também tem música evangélica, tá? Mas essa Jedi Gospel a gente vai meio que priorizar, né? Mais aqueles evangélicos raiz, né? Harpa cristã ali, né? O cantor cristão, salmos, hinos, né? Você vai aprender daí campo harmônico baseado nisso aí. Olha, bastante gente mandou o Gospel Jedi, Ivone. Tá vendo aí? Acho que passou de 10 pessoas, né? Sim ou não? Sim, mais. Então, beleza. Cocada, a pegada que eu tinha pra passar pra vocês de ouvido é isso, tá? E assim,
Se você não consegue identificar tônica quinta, se você não consegue identificar tônica sexta, tônica sétima, você precisa fazer esse trabalho urgente. Tá? Porque é isso aqui que vai te dar o quê? A base das harmonias, vai fazer o trabalho o quê? A base dos solos. Eu posso ensinar você, aperta o dedinho aqui, toca o dedinho ali, tipo o Muleta Clube lá, aquele site famoso lá, né? Mas aí eu vou estar te sacaneando porque eu não estou ensinando música para você. Eu estou fazendo de conta que estou ensinando e você está fazendo de conta que está aprendendo. Então não é a pegada, Cocada. Tá? Quem entra para a comunidade do Professor Clóvis, a melhor comunidade do Brasil, não é para fazer de conta. Aqui é para quem realmente quer aprender. Tá? E hoje, Ivone, eu não vou estender muito a live, porque eu queria que os Cocadas prestassem atenção nisso. Tá? Tem live que eu faço mais longa, e hoje não será tão longa assim, porque eu já deixei o recado aqui. A primeira parte nós fizemos o quê? O acorde de Dó. Ó, Dó, ó, Dó, Ré, Mi, Sol, Dó, 2, 3, 5. Já trabalhei aqui. Depois eu fiz a batida do trem aqui, né? Ó, primeiro com quinto, ó, sexto, sétimo, sexto. Cocada, é aqui que tá a pegada do ouvido. É você ouvir o acorde, Cocada, e dizer, pô, que grau que o cara tá tocando agora. E não interessa o tom, Ivone. Você viu, eu fiz em Lá, fiz em Mi, certo? Cocada, se você entendeu isso, não é questão de tocar 700 horas ou tá tocando há 10 anos ou 15 anos. É uma questão de entendimento. Eu passo isso para as criancinhas, Cocada. O que acontece com as criancinhas, Ivone? Aprende. É uma maravilha, porque criança não tem bloqueio, né? A criança não tem, será que é, será que eu consigo? Ela faz, ela brinca, é, né? Eu digo para a criança, vamos brincar, criança, vai, faz comigo, vai. Pam, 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 5, 5, 6, 5, 7, 7, 5, perdão, 5, 5, 6, 5, 7, 7, 6, 6, 5. A criança acaba brincando, Cocada, e de repente você coloca tudo, toda a teoria no ouvido dela e ela nunca mais esquece. Eu tenho aluno que aprendeu quando criança e me encontra barbado, Ivone. Diz, pô, eu lembro daquelas aulas de criança, o Cláudio. Seu doido, varrido, eu nunca esqueci aquelas bobiças que você falava pra gente. Aquelas brincadeiras lá. Meu, como aquilo colou no ouvido, eu nunca mais esqueci, professor. E toda vez que eu... Tem uma live que diz que isso não sai da cabeça dele. Não sai, Cocada. Se você começar a brincar que isso aqui não sai, e você realmente vai estar com os intervalos. E tendo os intervalos no ouvido, Ivone, qual que é a vantagem disso, Ivone? O cara que entende intervalos. Ele domina os 5.394 acordes possíveis de serem realizados no violão e na guitarra. Ele domina sem precisar decorar. Ele domina somente pela questão do ouvido. Muito bem, Cocada, estou abrindo espaço agora a mais perguntas. Como vocês... Deixa eu ver aqui. Chegou 88 marcações. Não deu 100. Eu queria soltar o curso agora de graça aqui, mas o pessoal não... Tá devagar, né, Cocada? Mas para quem ficou até o fim, né? Olha, Cocada, 88, eu ia fazer tem a pergunta... Gente que tá daqui desde o comecinho. Eu ia fazer a pergunta Jedi agora, tava doido para dar o curso, Ivone. Mas o Cocada não chama, não convida, Ivone. Eu faço a minha parte, Cocada. Você não faz a tua, não convida? Ah, meu Deus. Então assim, ó. Eu vou abrir espaço agora para perguntas, ok? Se você tem alguma pergunta, faça. O que eu quero dizer? No meu Instagram, @ The Music House. Ah, o Florisval Ferreira. Tem que parcelar o curso em 10 vezes no cartão. Estamos tudo sem grana, mas parcela. Parcela, vamos ver. Então assim, ó. Entra em contato com a gente, ô Florisval. Contato comigo. Eu tô colocando aqui, ó. Que aí a gente tô colocando aqui o endereço do meu Instagram. Eu quero que você vá lá no Instagram, é o @ The Music House. Tá cheio de tarefa do que lá, Ivone? Tarefa de partitura. O que aconteceu com quem entrou? O Kleber Miranda disse que bateu 96, quase chegou. Não, aqui tá 89, Cocada. Agora, mas passou de... 89, tá faltando 11 para eu fazer a pergunta Jedi. Dá tempo você chamar ainda. Eu quero mais 11 pessoas, eu faço a pergunta Jedi.
você pode levar um curso aqui agora. Inclusive, se você é da parada gospel, né? Você marcou bobeira que você não chamou o grupo de louvor aqui, Cocada. Você pode chamar todo o grupo de louvor, porque o que eu estou falando aqui interessa para todo mundo, tá? Eu queria dar o curso. Inclusive, já tem o curso gospel, né, Ivone? Já tem muita coisa gravada, apostila gospel e tal. Gospel com dois acordes. Então é o seguinte, Cocada. Manda aí para mim a pergunta, manda aí as suas dúvidas. Eu vou responder agora. Tá? E amanhã começa a comunidade. Tem mais uma ou duas vagas, me parece, segundo a Maria Ivone. E dá tempo de entrar ainda. Ó, já aumentou para 91, tá certo? Chama o grupo de louvor, Cocada. Por que que você já não chamou o grupo de louvor para o início da aula de hoje? Você está marcando bobeira, caramba. Né? Olha, já foi para 91, Ivone. Chama lá o grupo de louvor. Entra no WhatsApp agora. Entra no Insta. E chama, Cocada. Olha, já foi para 92, Ivone. Olha que maravilha, ó. Talvez saia o sorteio. Eu quero dar os cursos, mas o Cocada muito devagar. Cocada, ó. Olha isso aqui, Cocada. Você, Cocada, tem que ser mais Jedi, Cocada. Olha aí, ó. Tá certo? O Jedi é um bicho esperto. O Jedi é um bicho assim que ele resolve. Elvis, o Antônio Alves das Médicas falou assim, qual foi, Cocada? Tô desde o começo, quero meu curso. Sorteio, Cocada. Eu tô esperando chegar a 100, mas vocês não convidam? Você não sabe pegar o... De 92. É, tá, essa comunidade tá muito devagar. Meu Deus do céu. A Lucila disse que colocou duas músicas na partitura, estou muito feliz. Então, o que está acontecendo? Eu quero que vocês entrem no Instagram, porque quem colou no Instagram, o que aconteceu, Ivone? Decorou as notas na partitura. Professor, eu perdi as aulas. Não, ainda está no ar. Veja as minhas quatro últimas lives. Cocada, quem não aprender com as quatro últimas lives, vai plantar cebola, Cocada. Entendeu? Vai fritar quibe, vai fazer, vender pirulito, sei lá. Porque é impossível não aprender com as aulas que eu fiz. Foi ou não foi, Ivone? Cola no meu Instagram, que tem dica super poderosa sobre a partitura, tá bom? E tô perguntando se tem vaga, tem mais uma ou duas. Fala com a Maria Ivone o quanto antes possível, que amanhã começa a comunidade nova. E como tá tendo muita procura pela gospel, vai sair a gospel dentro de alguns dias. Edson Nery, eu já tô aqui. Tá certo? Vamos lá, manda a perguntinha, Cocada. Manda a perguntinha. Manda a perguntinha. Manda a perguntinha. Se você fez a pergunta no início da live eu não respondi, repita, que eu vou estar respondendo. Se você não mandar a pergunta agora, Cocada, a gente vai descansar, porque a Marivone chegou de viagem e eu também tô cansadinho, tá? Mas nós estamos firmes aqui, né, Marivone? Deu preguiça de fazer hoje? Rose Almeida disse, Cocada, me tira uma dúvida. O sustenido é o dós. É isso? É. Quando você fala é. É. Presta atenção aqui, ó. Dós, rés. Ó, aqui eu tenho o dó, tá? Aqui o dó. Quinta corda, terceira casa. Se eu tocar a quinta corda, quarta casa é o dó sustenido. Aí para não dizer dó sustenido, que é muito longo, eu digo o quê? Dós. Eu tenho ré na quinta casa. Na sexta casa é o quê? Ré sustenido. É para dizer ré sustenido, né? Todo formal, eu digo ré. Porque facilita a verbalização. Essa sacada da verbalização te ajuda o quê? A colocar o som na cabeça. Olha, 94, Ivone. Meu Deus do céu. Como tá devagar essas cocadas aí. Seja mais Jedi, Cocada. Vai lá e chama o teu amigo do grupo de louvor. Chama o teu amigo do churrasco. Caramba! O som de mi da corda solta grave pela voz, professor. Como é que é? O som da corda mi da corda solta pela voz. Fá. Aqui é uma questão de prática. Quanto mais você cantar, mais você vai colocar isso no ouvido. Tirar música de ouvido, Cocada. Se você entendeu intervalos, entendeu a altura das notas, a teoria é muito fácil. Teoria eu falo uma vez, duas, o cara pega. Uhum. Agora, colocar isso aqui em prática é pra Jedi. Por quê? Porque a maioria é fraca, Ivone. Faz uma vez, duas, desiste. Ou então tem os Padawan, né? Padawan tenta aí uma semana, duas, é muito difícil, tem que ficar duas horas lá ouvindo o professor. Se você ficar de mimimi, pô, cara, você não vai conseguir. Olha, até rimou, né? Se ficar de mimimi, não vai conseguir. Mas se botar em prática,
Eu quero ser mico de circo se você não conseguir tirar a música de ouvido. Eu duvido que você não aprenda, Cocada. Se fizer o que eu boto em prática aqui. O Antônio Cláudio Bernardino. Você bora, Cocada, que o Cocadinha quer ganhar o curso. Cocadinhas, então é o seguinte. O Edson Nery, tem live novamente quando? Amanhã, então assim, de segunda a sexta, às 10 da noite. Às 10 da noite. E Cocada, a gente tá tentando descansar sábado e domingo. Se amanhã tiver 100 pessoas no início da live, vai rolar o quê? O sorteio. Tá? Então nós estamos em 97 pessoas aqui. Se cada um convidar um, vai chegar a 100 com certeza. Tá certo? De amanhã eu faço um sorteio. Aí eu vou fazer uma pergunta fácil para ganhar um curso mais tranquilo e depois uma pergunta difícil para já entrar na comunidade. Para você tocar alguma coisa de ouvido aí, ao vivo. Para tocar alguma coisa de ouvido? É. Ele toca. Toca uma música clássica, de um clássica. Vamos tocar lá o clássico, né? Aliás, isso aqui, Cocada, eu quero ver se eu escrevo a partitura com vocês nas próximas aulas. O que você acha de escrever essa partitura aqui, Guani? Ó. Pensou você escrevendo essa partitura aqui, Vânia? Pergunta Jedi. O Carlos Fabiano dos Reis falou: Cocada e esposa, boa noite pra vocês. Boa noite. Ó, até rimou, hein? Carlos Fabiano dos Reis, boa noite pra vocês. Boa noite. No canal do YouTube, pra você colocar no canal do YouTube, como tocar a música Vida Vazia de Bruno Marrone. Quero muito aprender a tocar essa música. Cara, cai pra comunidade que você vai tocar tudo isso de ouvido e sozinho. Você não vai precisar do Muleta Clube, não vai precisar do Professor Clóvis. Você vai conseguir tirar todas essas paradas sozinho, tá certo? Uhum. Cadê? A galera que tá fazendo aí a comunidade. Como você ensina a técnica do trêmulo? Ensino. Podemos marcar uma live só pra mostrar a técnica do trêmulo, é muito bonita mesmo. O Cerqueira disse que conheceu o canal hoje, seja bem-vindo. Então seja bem-vindo e já se inscreve. Vamos lançar a pergunta Jedi, Ivone? Amanhã às 22 horas, mesmo horário as lives, sempre no mesmo horário. Não tem problema, Cerqueira. Se você é nível zero, você está na melhor comunidade do Brasil. Tá certo? Melhor comunidade do Brasil. Então é o seguinte, eu quero saber aqui... Tem uma pergunta aqui do Primo Lima. Tá, eu quero saber o seguinte. Quantos aqui estão na melhor comunidade do Brasil? Ou no canal da melhor comunidade do Brasil? Se você concorda que nós somos a melhor comunidade do Brasil, mesmo que você não seja meu discípulo ainda, mas que você já está me acompanhando. E essas lives fizeram muita diferença. Presta atenção, Ivone. Se as minhas lives fizeram muita diferença para você até agora, mesmo que você não tenha entrado no curso e tal, mas fez muita diferença, você está me acompanhando pelo YouTube, e se você já é meu discípulo, já está na comunidade de discípulos, e já fez diferença, manda a hashtag para mim, melhor comunidade do Brasil agora. Eu quero saber quantos realmente... considero essa a melhor comunidade do Brasil. Se você acha que é, manda a hashtag melhor comunidade do Brasil, que eu já vou preparar a pergunta Jedi e vai valer um curso. Tá certo? Estamos ou não estamos na melhor comunidade do Brasil, Ivone? O que você acha? Eu sou suspeita para dizer, né? Deixa eu ver quem que considera. Se você acha que é a melhor comunidade do Brasil, manda a hashtag melhor do Brasil. Florizel quer saber qual a duração em média do curso. É de um ano. Um ano. O que mais? Amanhã começa a segunda turma da melhor comunidade do Brasil. Aí, ó, estão mandando melhor comunidade do Brasil. Aí, Cocado, olha quanta gente está concordando com isso, Guani. E realmente, a gente está na melhor comunidade do Brasil. Aqui só tem fera, gente. Sabe?
Olha quanta gente mandando, melhor comunidade do Brasil. E a mesma cocada. Aluno meu que se dispõe a aprender, é impossível não aprender, né, Ivone? Uhum. Por mais dificuldade que tenha. Olha só quanta gente mandando, melhor comunidade do Brasil. É, já passou de 100, então você vai fazer a pergunta. Eu vou fazer o desafio. Não enrole. Jedi. Diga toda a verdade. Eu vou dizer a verdade. Não esconda nada. Tá. Cocada, então a regra é o seguinte. Eu vou fazer a pergunta. Tá? Vale somente as três primeiras respostas. Ok? Então você tem que ser rápido no gatilho. Porque aqui o lance, Cocada, é Jedi. Tá? E Jedi não fica vacilando, né, Vânia? Não, pode ser vacilão. É tipo atirador de elite. Quantos tiros que o atirador de elite dá, Vânia? Um só. Aqui eu vou perguntar uma vez e os três primeiros estão concorrendo ao curso. Se o primeiro acertar, nem olha a segunda e a terceira resposta. A Lenilda diz que é a melhor comunidade do Brasil e do Paraguai. Amém. Se o segundo acertar, Ivone, eu não olho o terceiro. Mas se o primeiro e o segundo errar, eu vou olhar o terceiro. Primeiro. Quinta-feira ninguém levou, Ivone. Puxa, que pena. Tá. Faz logo. Então tá. Atenção ao desafio Jedi. Oh, eu que tô aqui com ele já tô ansiosa. Atenção ao desafio Jedi. Comunidade. Quer matar o povo do coração, né? Tá. Pessoal do Instagram, vou ficar de costa, tá? Porque, pra não ver. Não. Mas aqui do Face vai dar. Tá, tudo bem. Cocada. Me diz, Costa. Presta atenção. Vou fazer aqui embaixo, quero ver quem que vê. Aqui dá pra ver. Eu quero saber o nome da última nota. Peraí, deixa eu esconder pro pessoal. Atenção, Cocada, valendo o curso aí, tá? Valendo o curso de ouvido nível 1, ok, Vani? Valendo o curso de ouvido nível 1, tá? Atenção. Tá valendo? Volta aí. Tá valendo? Caiu aqui o equipamento aqui. A Ivone tá meio zonza da viagem, do tadinha. Para! Ai, tô desmontando tudo. Ai, nossa, agora ela quebrou o suporte. Valendo então a pergunta Jedi de hoje. Eu quero saber o nome da nota, a última nota. Gente, desculpa as peripécias. Pode? Então, ó, a dica é o seguinte, eu vou tocar o acorde, tá? Abaixa mais aqui que aqui tá dando pra ver. Eu vou tocar o acorde e vou tocar uma das notas da escala. Você vai me dizer qual nota que eu toquei. Atenção. Pronto. Vai de novo que aqui o... Já foi. Sim, só tem 17 segundos para o pessoal do Insta. Depois ele vai... Vamos lá. Toquei o acorde e eu quero saber o nome da nota que eu toquei por último. Vamos lá? Olha aqui, um monte de gente mandou resposta. Então, tá no, quem que respondeu primeiro? Márcio Arruda, Luzia Maria e Hélio Barbosa. Tá? Luzia, Márcio Arruda respondeu si. Luzia, dó sustenido e Hélio Barbosa respondeu si. Então, vamos ver o que que eu fiz? Olha aqui, ó. Fiz o acorde de mi. E eu toquei a nota... Ré sustenido 3 vezes e fiz o slide, ó. Cocada, não foi dessa vez, Cocada. Você vai ter que praticar mais para levar esses cursos na faixa. Francisco Ramos disse Ré. Hã? Francisco Ramos disse Ré. Errou por meio tom. Eu toquei Ré sustenido. Então, vocês precisam praticar mais as escalas por nota e por grau. Segunda vez que eu não desafio, ninguém levou, Ivone. Então, Cocada, pratica mais isso. Você também tá fazendo muito difícil. Ah, essa aqui é a melhor comunidade do Brasil? Você acha que eu vou fazer pergunta pra... Mas tem gente nova também. Vai treinar, Cocada. Se você vai é novo... Vai sorte você responder rápido. Se você é novo, pega as últimas lives, que eu só tô perguntando o que eu mostrei nas últimas lives. Ninguém ganhou de novo. Ninguém ganhou, eu posso fazer o quê? Pode parar. Tem que estudar mais, Cocada. Tem que estudar mais. É, deixa eu ver se alguém acertou aqui. Nossa, Maria Ivone. Olha aqui, eu vou dar a dica então. Ó, mi, ó. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui eu vou pra segunda oitava, ó. 1, 2, 3. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Perdão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Começa a treinar as escalas em 2 oitavas, tá certo? Se você botar isso em prática, Cocada, já já, a hora que eu fizer o acorde, você já sabe o tom.
E a hora que eu tocar a nota, pelo ouvido você vai saber o grau, e pelo ouvido, quem sabe o grau sabe o nome da nota. Mas isso, Cocada, é o nível Jedi, tá certo? Se você não tá pegando ainda, é porque ou você tá ainda meio fraco, ou você tá meio padawan. Precisa praticar mais, tá certo? Cocadinhas, cocadinhas, amanhã tem mais, tá? E não esquece, Cocada, convida pelo menos mais uma pessoa, que a gente entra live amanhã com 100, com certeza. Aí eu já faço uma... Ó, se amanhã tiver 100, eu vou fazer uma pergunta mais fácil, mano, pro pessoal levar. Puxa vida, né? Tá certo? É. Porque eu achei que tava mais Jedi, mas não tá tão Jedi esse nome, mano. O pessoal tá... Cocada, cola nas lives que vai virar um Jedi. Tá entendendo? Florisval Ferreira, só ouvido absoluto para saber. Mentira, Florisval. Engano redondo seu. Isso aqui é para quem bota em prática. Eu não tenho ouvido absoluto, tá? E eu sei as notas por quê? Porque eu decorei a régua. Eu decorei a altura das notas. Tudo que eu ensino aqui eu boto em prática. Se você tivesse decorado a régua, tivesse colado nas lives anteriores e botado em prática em todos os tons, você saberia. Isso não é privilégio de ouvido absoluto. Isso aqui é privilégio de quem treina. Isso aqui é privilégio de Jedi. Tá certo? Galerinha, um beijo. Estou colocando o celular aqui da Ivone, ainda tem vaga. Tá certo? Se você quiser entrar, cola o celular aí, Ivone. E entre em contato com a Ivone o quanto antes possível. Tá? E já estou anunciando que vai rolar nas próximas semanas a nossa amada e querida comunidade gospel. Colocou o telefone aí, Maria Ivone? Muita calma nessa hora. Amanhã, comunidade 1, aula 21 horas. Comunidade 2, aula às 20 horas. E comunidade do YouTube, 22 horas. Amanhã eu vou dar 3 aulas Jedi, Ivone. Amanhã vai ser punk, tá? Amanhã vai ser punk. Então a Marivane colocou aqui. E eu vou deixar o celular também na descrição. Cocadinhas, Deus abençoe. Amanhã tem mais.